Bom, senhora FBI, o que foi? Não posso jantar com você ainda. Por quê? Estou me mandando de volta. Por quê? Confidencial. Tudo bem. Que tal hoje? Sichuan ou cantonês? Hunan. Conhece o local? Na Shenandoah. Então vamos. Distribuição NCA. Versão brasileira. Herbert Richards. Senhores, os boatos são verdadeiros. Não, o detonador dos Balcãs. Ele sumiu. Uma agência da Bulgária confirmou o fato há uma hora. E alguém avisou o presidente? Há 10 minutos eu falei com o presidente pessoalmente. Os fatos são claros. Um dos detonadores nucleares sumiu da base de Novogrado, que fica a 110 quilômetros a oeste da cidade de Varna, no Mar Negro. A inteligência soviética tem pistas. O Kremlin está buscando informações a respeito de um ex-general búlgaro chamado Kovac. Kovac desapareceu. E Kovac está ligado à base do Novograd? Exatamente. E pior, acreditamos que ele atue no mercado negro de armamento. Senhores, se esse detonador por acaso cair em mãos erradas, significa devastação para o Oriente Médio. As ordens serão preparadas. O sigilo é a arma mais importante. O medo de uma guerra nuclear pode causar um pânico mundial. Até recuperarmos o detonador, pelo amor de Deus. Nada de repórter. Washington, D.C. Hoje, a Casa Branca ainda nega rumores de que um detonador nuclear soviético sumiu. No entanto, internamente, algumas pessoas mostraram preocupação. Na verdade, o perigo é que um detonador nuclear é pequeno, fácil de contrabandear e difícil de localizar. Ei! Nas mãos dos terroristas, pode acender o pavio do que pode levar a uma destruição global. De Washington, aqui é Joyce Pride para o CV News. A voz dela foi gravada? Fique calma, não gravou nada. Também não saiu na cena. Lembra da reportagem Cidadão Stern? Vamos embora. Claro, vida. Cidadão Açúcar, foi como você o chamou? O que você quer? Ai, que bom! Eu ainda tenho tempo de buscar minha irmã no aeroporto. Vejo. Tchau, Joyce. Você derrubou o senador Sanderson, o meu pai! Você lhe deu esse apelido e o destruiu! Eu queria cortar a sua língua, sua safada! Não seja idiota! Só porque ele é seu pai não quer dizer que seja um bom homem. Ótimo. Espera pra ver minha irmã. Te vejo depois. Falou. Não esperava que você viesse. Ainda bem que eu vim. Eu tive um tempinho. É, eu também. Acabo de chegar de Hong Kong, onde trabalhava em segredo com o Dragon Lee. O FBI mandou que eu voltasse para cá. Ah, está aqui pelo detonador. Espertinha.
prontinho. Eu dirijo. Quer dirigir, é? Uhum. Pronto? Uhum. Tá bom. Peguei. Você dirige. Temos que decidir essa situação hoje. Mas o que você acha que devemos fazer? Dá um desastre. Temos que pensar bem, isso é importante. Você acha que ele vai ser afastado? Eu não acredito que não. Eu não acredito. A questão é, nossos investimentos podem estar em risco. Não podemos admitir repercussões negativas. É. Já chega. Eu desprezo essas mentiras a meu respeito e do banco. Vocês, acionistas, estão ricos. E por quê? Porque eu os tornei ricos. Somente eu sei o que é melhor para o Banco de Comércio Internacional. Esse chamado escândalo não vai além de uma grande calúnia. Portanto, quanto aos pedidos para meu afastamento, esqueça. Sou o presidente do conselho, para sempre. Apenas a morte pode aposentar Jason Slate. Você pode ficar comigo lá em cima. Obrigada, vou ficar com o papai. Que lugar legal, hein? Obrigada. Vem. A minha sala fica bem ao fundo e todas são salas de edição. Eu vou te mostrar. Entra. Hoje, eu recebi uma informação que vai incriminar de vez Jason Slate. Calma aí, eu tô acabando de chegar, lembra? Quem é Jason Slate? BCI. Presidente do Banco de Comércio Internacional. Esse é o maior escândalo bancário da história. Jason Slate. Ele não saiu na capa de uma revista? Uhum. Sim. Nunca conseguiram provar nada contra ele. Nem moar. Bem, senta aqui. Uhum. Juro diante da lei. Eu volto já. E eu, Cyril Baines, auditor independente, fui espancado e molestado e intimidado por Jason Slate, no objetivo de não denunciar os fundos desviados. No entanto, tenho provas claras de que o BCI perdeu ou roubou uma soma calculada ao redor de $1 bilhão. Puxa, perdidos. Até parece sua conta bancária. Até parece o papai falando. Qualquer dia vai entender e perdoar. Ele trabalhava muito, não tinha tempo para ficar com sua família. Mas tinha tempo para você. Ele só achava que você ficaria melhor se permanecesse com a mamãe. Agora ele quer passar um tempo com você. Não preciso dele agora. Você e Circo são minha família. Eu tenho que fazer uma reportagem, depois a gente sai para jantar. Ótimo. Que tal na academia às 5:30? Tá bem. Eu me orgulho muito de você. Obrigada. Você busca a honra e eu a glória. Sr. Slade, Mitchell Fold, Washington Star. Algum comentário? Nada de comentários, nem fotos. Droga!
É muito bom ver um pouco de eficiência novamente. Forte e discreto, Jake Armstrong, o melhor guarda-costas do mundo. O que diz no seu cartão de visitas? A verdade, não se pode estar mais seguro do que na mão de Deus. Eu me sinto seguro com você por perto. Sinto mesmo. E sabe por quê? Não, por quê? É que parece saber o que eu penso. Como agora. Sabe o que eu estou pensando? O quê? Onde será que está meu carro? Vamos lá, rápido. Tudo pronto? Tudo. Pronto? Vamos. Vamos. Bom dia, Sr. Slade. Sem uma comentário. Declaração. Ele pode falar com si? Não tente me provocar, garota. Eu não tenho mais nada a dizer. O carro, por favor. Estou indo. E sobre ter roubado $1 bilhão do seu próprio banco? E se Leo Baines, o auditor, não conseguiu comprá-lo? Impressionante. De repente consigo prever o futuro. A câmera dela acidentalmente vai cair e quebra. Corre! Ei! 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 Seus seguranças são para isso, Slade? E aí? Achou tudo divertido? Tem que admitir, ela é muito boa. Escuta aqui uma coisa, seu canalha. Se isso acontecer de novo, pode dar adeus a tudo. Joyce, oi, como vai? Bem, e você? Ah, ótimo. Sifa está? Está, está dando aula. Tá bem. Olá, Sifo. Oh, como vai? Muito bem, Sifo. Obrigada. Não a vejo há muito tempo. Eu tenho trabalhado muito. Tem trabalhado seu Kung Fu? É claro, Sifo. Quase todo dia. Ótimo. Ótimo. Muito bom! Vem, Nick. Claro, Sifo. Ainda é minha melhor aluna. Obrigada, Sifo. E sua afilhada. É claro. Então, quer me contar alguma coisa? Sifo, você sempre sabe. Tracy voltou. Que bom. Pensei que estivesse em Hong Kong. Não, ela voltou hoje. Quer jantar com a gente? Eu gostaria. Mickey, você sempre desejou treinar com ela, não é? É, Sifo. Joyce? Tudo bem. Telefone, Sifo. Obrigado. Então, Mickey, o que aprendeu? Eu aprendi muito. Muito, é? Então mostra. Eu aprendi o tigre, o macaco e a garça. Qual você prefere experimentar?
O que você quiser, pode vir. Tudo bem, cuidado. Lento demais, Mickey. Tem certeza? Pare de brincar, você não me acerta mesmo. Acha? Veja. Doeu? Não. Mickey. Deu uma lição. Bem, Tracy não virá essa noite. Por quê? Conhece Tracy. Os negócios, sempre. Que pena, Sif. Mesmo assim, jantaremos. Caro. Tudo bem, Mickey? Tá. Você quer jantar amanhã? Desculpe, estou ocupado. E depois de amanhã? E depois de amanhã? A senhorita também fala chinês? Muito bom. Por favor, os hashis. Ah, me desculpe. Obrigada. Joyce, quando conversei com Tracy, ela me disse que discutiram a respeito de seu pai. O pai dela, não meu. É muito teimosa. Realista. Ele é seu pai. Sifo, você não entende. Quando eu morava com minha mãe, ele nunca tinha tempo para mim. Depois que ela morreu, ele também não se importou e deixou que me criasse. Você foi o único que sempre esteve ao meu lado. Você sempre me deu todo o apoio. Foi o único que me ajudou a crescer e a ser o que eu sou, não ele. Nada do que você disse é do fato dele ser seu pai. Preste atenção. Tenho o sangue dele. Sempre lhe deu coisas que eu nunca pude dar. Não, Silvio. Tracy está na cidade. Por que não passa um tempo com seu pai? É só tentar. Entra, Williams. Sente-se. Obrigado. Há quanto tempo está na imprensa? Vai fazer 25 anos neste Natal. Isso mesmo. Eu soube que tem uma bela casa, tem uma excelente família. Os filhos estudaram nas melhores escolas. Bom, eu diria que essa firma foi muito boa para você. Eu e seu pai nos conhecemos há um bom tempo. É verdade. E pelo que ele me contou, você era uma pessoa muito talentosa. E aí, o que houve? Como assim? Williams, nunca vi você tomar uma atitude importante em todos esses anos. É igual aos outros velhos dinossauros lá fora. Um bando de ratos medrosos com medo de andar. Mas... Nada demais, Williams. Eu quero você fora daqui. Espero sua demissão aqui pela manhã. Mas seu pai e eu abrimos essas portas há muitos anos. Williams, essas portas que vocês abriram, abrem para os dois lados. Cuidado com seu traseiro quando sair. Conseguiu de novo, hein? Você nunca perde. Ganhar é fácil, Jake. O que eu gosto mesmo é de brincar. Eu gosto de fazer com que pensem que podem vencer. Depois eu os esmago sem medo. Considere isso a sua demissão. Problema seu, escolha a sua. Quer que chame a polícia? Não. Eu sei quem os manda. Cuidarei deles. Vamos sair daqui. Está confortável aí, pai? Estou, sim. Que tal, André? Filho, há algo que eu gostaria de falar com você. Claro, pai. De que se trata? Bem, estou sabendo que demitiu Williams. Ele trabalhou comigo por 25 anos. Você não precisava... Espere um minuto, pai.
Pense direitinho. Os tempos mudaram. O mundo dos negócios hoje é violento, cheio de tubarões, e Williams é o fraco. Williams é um cidadão de respeito. E sempre esteve ao meu lado. Do seu lado? Droga, ele só aproveitou a carona. Eu dirijo o banco agora. Não posso ficar preso a esse bando de incompetentes. Pai, está aposentado. Tenha calma. Leve mamãe para um cruzeiro. Tem tudo sob controle. Jason, eu construí esse banco do nada junto com esse bando de incompetentes. E nunca tivemos um escândalo dessa magnitude. Calma, papai. Você verá. Quando tudo passar, a publicidade será ótima para o banco. A saúde. Seu problema já foi resolvido. Fez um ótimo trabalho, Nick. Sprite? Oi, Sam. Não, nas próximas horas, não. Tudo bem. Tá legal. Tá bom, te vejo lá. Tem que estar afiada, hein? Tá, estou com medo. Mas isso não será preciso. Você é segurança do Slade. O que quer? Eu tive problemas devido ao seu showzinho ontem. Mas eu sou um homem bom. Dou crédito a quem merece. Você luta bem. Onde aprendeu? Espera aí. Está dizendo que descobriu onde moro. Se despencou até aqui. Arrombou a casa. Para saber onde eu treino? Parece estranho, mas... é. Você trabalha para um safado mentiroso. Não brinca comigo. Olha, senhorita Price, apesar de tudo, tem muitas informações a respeito do meu chefe, mas está enganada. Se ele fosse um safado, eu seria o primeiro a saber. Slade é safado. Eu sei disso porque é meu dever saber. Você protege ele porque é seu dever. Eu respeito. Mas não venha até aqui e tente... Eu não vim aqui para falar do Slade. E parece que não devia ter vindo. Tenha um bom dia. Eu vou embora.
Qual o seu nome? Então não sabe de tudo. Meu nome é Armstrong, Jake Armstrong. Olho vivo, Jake. Quem quer falar? Alguém chamado Silk. Fale. É o Silk, senhor Slade. Escuta aqui, ô engraçadinho. Eu não sei por que gosta de bancar um café tão barato. É problema seu. Apenas mantenha suas vadias baratas longe daqui. É um bom disfarce. E além disso, é o único modo de chegar às pessoas importantes como o senhor. Eu sei de tudo e de todos em Washington. E tem mais, não vendo apenas corpos. Não me interessam detalhes de sua vida social. O que é que tem para mim? Escute, um general búlgaro roubou o detonador. Ele o enviou pela mala diplomática à embaixada em Washington. Ei. Finalmente. Escuta aqui. Se conseguir para mim, pago 5 mil. Mas se falhar, eu acabo com a sua raça de uma vez. Calma, senhor Slade. Quando é que vai pegar? Breve. Muito breve. 48 horas. Até lá eu arranjo o dinheiro. Só isso? Mas o que foi que houve? É que a semana foi muito fraca, Sil. Teve problema com as garotas ou o quê? Elas foram legais, é que não tiveram muitos clientes. Vá lá e ensine a elas como tratar os clientes. Elas sabem muito bem como tratá-los. Vê se não me responde, tá bom? Cai fora. Droga. Oi. Oi, Helene. Como é que foi o faturamento? É muito fraco. Ah, que pena. Oi, amoreco. Como vai? O que tem aí pra mim? Ah, o seu favorito. Dale. Atende aí, sim. Claro. Alô, Silk Empreendimentos. Em que posso ajudá-lo? Um momento. É pra você. Alô? Certo. Sim. Olha, vai ter o dinheiro e estarei pronto quando estiver pronto. Não se preocupe. Sabe que pode confiar em mim. Desculpa, me diga uma coisa, aquele negócio Panamém, por acaso não deu certo? Pois então. Certo, senhor. Certifique-se de que tudo corra bem. Adivinha quem é? Deve ser o inimigo. Tracy. Eu pensei que ainda estivesse em Hong Kong. É ótimo te ver. Você está fabulosa.
Você também. Como chegou aqui? Jesse, me apanhou no aeroporto. Ah, isso é ótimo. Como vão as coisas entre vocês dois? Não muito bem. Ela não responde a meus telefones. Vai responder. Deu tempo. Eu vou preparar uma xícara de chá e depois você me conta as suas excitantes aventuras. Guarda-costas. Vocês parecem mais os três patetas. Apanhar daquela vadia intrometida. Ah, finalmente chegou. Onde é que você estava, hein? Algum problema? Pode apostar que eu tenho. Talvez eu deva explicar. Você não paga a mim, nem aos rapazes, para sermos escravos. Eu pago para fazer o que eu quiser. Está entendido? E tire esses palhaços da minha frente. Fico enjoado. Dezessete horas. Acabou o café. E eu não estou com fome. Nem estou brava pelo fato de ter perdido o jantar com o Joyce e o Sif. Mesmo sem vê-los há 6 meses. Ai, a fabulosa vida de agente do FBI. Até que tem suas vantagens. Mas essa não é uma delas. Serão na sua gota do deserto. É isso. O traficante de armas volta ao Washington. Fazendo aqui. Pensei que estava em Hong Kong. Eu vim buscá-la para jantar. Tá bom, eu estou falando sério. Tá. O FBI notificou a Interpol sobre seu amigo árabe. E é por isso que eu estou... Olha. Parece que o Sheik vai receber uma importante chamada. É sobre o detonador? Shhh. Está negociando. O detonador será entregue no navio chamado Volga, no porto de Baltimore. Quando? Em breve. E aí? Eu não posso acreditar como é fácil transferir 250 milhões para uma conta no Banco SUS. O que foi? Disse que o nome do comprador é Slate. Deve ser Jason Slate. É aquele sujeito do escândalo bancário? Ele mesmo. Fechado, Clay. Problemas. Saia do carro. O que estão fazendo aqui? Bom dia. Aqui está a sua agenda para hoje. Primeiro, café da manhã com o ex-presidente Reagan. E não esqueça que... Não tenho tempo para ele. Eu vou cancelar tudo hoje. Mas o que direi ao presidente? Vou tirar o dia de folga. Diga a ele o que quiser. Ah, tudo bem. Tenha um bom dia.
E aí, Hank, como vai tudo? Muito bem, Sr. Slade. Problemas? Não com o nome do senhor na porta. Bom. Obrigado pelo depósito. Que isso, é um prazer, Sr. Slade. Desculpe. Tudo carregado. Muito bem. Hank, limpe tudo. Pode deixar, Sr. Slade. O senhor comprou uma empresa de mudanças. O que tem dentro dessas caixas? Desde quando eu lhe pago para fazer perguntas? Eu só estou cuidando do que é seu. Ah, tá legal. São apenas documentos pessoais. Cartas de amor. Correspondência de minhas fãs. Não é nada. Não se preocupe com isso. Eu não estou preocupado. Ed, vamos indo. Então, o que vai ser? Europa, México, Caribe... Ah, sem dúvida, Europa. Está bem, vá pegar o carro. Eu espero você. Está bem. Ora, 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 senhor. O homem das nove vidas, ou devo dizer personalidades. Diga, qual é o disfarce de hoje? É sempre um prazer encontrar uma gente tão especial, sabe? Não tão rápido. Ah, da última vez que fizemos o negócio, você ficou com a minha grana, mas agora eu te peguei. Fale, Silvio. Se alguém sabe algo a respeito de um detonador em Washington, é você. Calma! Eu sou só um cafetão. Tracy, pode soltar este canalha. Ele está prestando um serviço a mim. Pai, como sabia que eu estava aqui? Eu sempre sei de tudo. Dental Transportes. Parece que eu cheguei na hora. Posso treiná-la. Talvez ajudá-la com chutes.
Legal. Não é por preconceito, mas eu prefiro não seguir conselhos de um cego. Um cego? Olha, eu vi muitas coisas que me fizeram abrir os olhos. Fala do Slade? É. O que sabe? Está agitado. Agitado? É. Você veio falar sobre o humor do seu chefe. Disse que está agitado, o que eu posso dizer? Ah, é, faz sentido. Como assim faz sentido? É que ele está prestes a ser pego por roubar $1 bilhão. Não foi o que eu disse. Não, mas está enxergando a verdade. Não, estou começando a questionar a sua verdade. Há uma diferença. Não para mim. Estranho. Com licença. Veio fazer aqui com este bastão? Tracy! O que houve? Encontrei esse malandro espiando a casa. Achei que tinha alguma coisa errada. Tracy, esse é nosso colega da academia. Ricky, desculpe. Tudo bem. E este é Jake Armstrong. Ele? Prazer em conhecê-lo. Igualmente. Ah, este é o inspetor Lee de Hong Kong. Dragon Lee? Oi. Oi, Joyce Pride. Joyce Lee. Vem, vamos fazer uma festa. Vamos, Mickey. Chefe, Silk está aqui. Está atrasado. Ah, e quem é esse aí? Dr. Robert Feld. Especialista em armamentos. É um assunto de negócios. Silk, qual é a diferença de um detonador nuclear de um interruptor? Eu não sei. O doutor só está aqui para nos garantir que não compraremos uma quinquilharia. Ah, é? Bom. Tudo que tem a fazer é mostrar a grana. Isso é fácil. Alô? Alô. Prontos para partir? Quando quiser, Sr. Slade. Ótimo. Eu quero que vão... Para onde, senhor? E os meus 5 milhões... Espere-me. Droga, Silk. Vai ser como sempre. Você e o doutor recebem sua parte. Diga o local agora. Está bem, está bem, está bem. Cais 29. Mande que pisquem os faróis. Você é idiota. Escutem aqui. Quero que vão para o cais 29 e pisquem os faróis. Certo? Certo, estamos a caminho. Muito bem, vamos logo. O que vai fazer? Começar a terceira guerra? Esse planeta não é seu. O que eu pretendo é chegar ao topo do mundo. Nenhum homem controla mais o dinheiro. Nenhum homem me enfrenta e sobrevive. A mulher que se deita na minha cama me pertence. Eu sou como um deus. Quanto a você... Você não vale nada. Você é louco. É, talvez. Mas deixarei meu nome nos anais da história. Frank, vamos indo. Já vou. Mas o que é isso? Vamos, o que está esperando? Droga, que brincadeira é essa? Mas o que é isso? Essa não! Ah.
daqui! O carro está à sua espera. Muito bem. Vamos. Um momento. Sim. O quê? Seu desgraçado, você me traiu? Não, não, eu não. Sua ganância, seu medroso idiota, me vendeu. Eu não, Sr. Slade. Tem que acreditar em mim. Isso não muda nada. Há muita grana lá fora, mas só um detonador e será meu. Eu nunca desisto. Olha, Slade, você tem muitos inimigos por lá. Inimigos? Por favor, tem que me dar uma chance. Não faça nenhuma loucura. Muito bem, sim. Sabe de uma coisa? Vou lhe dar uma chance. Vou deixar você. Mas para chegar à porta, terá que passar por mim. Acho que não tenho escolha. Não sei o que está havendo aqui, mas se continuar com isso, vai matá-lo. E eu não vou ser cúmplice disso. Você cale essa boca! Pensei que você fosse durão, Armstrong, mas não passa de um mariquinhas. Agora tire esse traseiro preto daqui! Deixe morrer assim como um cão. Treinador Hank. Sou eu. Jake Armstrong. Ora essa. Estou muito atrasado para o treino. Uns 13 anos, Jake. Bom te ver, Hank. Como tem passado? Bem agora. Eu li sobre você. Soube que está indo bem. Estou orgulhoso, Jake. Eu sei. Quando eu entro nesse lugar, eu sinto como se nunca tivesse saído realmente daqui. O cheiro, o barulho. Não posso negar que senti falta. Também sentimos.
Os sacos de areia duraram mais de 2 semanas quando você saiu. Vá em frente. Aquele saco quer falar com você. Está tudo bem. Vá logo lá falar com ele. Vamos lá, força! Então você é o Jake Anderson, de quem Rankin tanto fala? Você não parece tão bom assim. O que faz aqui, afinal? Eu pensei que fosse bom demais para ficar aqui. Escuta, você já acabou de malhar? Então mostrar pra gente alguns golpes, hein? Olha, pessoal, seria uma honra, mas eu tenho que sair fora. Que dá uns rounds aqui. Eu acho que o Rankin não ensinou isso para vocês. O Rankin não está aqui agora, mas nós estamos. Chega. Tá bom, tá bom. Deviam ouvir os mais velhos. Eles sabem o que dizem. O Armstrong. Obrigado pela aula. Treinador. Eu tenho que ir. Olha. Vi você treinando. Parece que algo o preocupa. Lembre-se, tem 2 caminhos a seguir na vida. Tem o bem e tem o mal. Cabe a você escolher o melhor. Obrigado. Tome cuidado e Deus te abençoe. Jake! Não vai sumir, não, hein? Volte em breve para nos ver. Eu voltarei. Bom trabalho, John. Obrigado, chefe. A chave está na ignição. O dinheiro no caminhão. Jesus Leite deve estar furioso. Ele pode ter escapado do escândalo bancário. Mas hoje nós o pegamos de jeito de uma vez por todas. É o que a CIA devia fazer, não é, John? Suponha que o detonador continue sumido. Será que podemos repetir essa operação? Relaxa um pouco, John. Vai pescar. Passa um tempo com a família. John Pride.
Nesta tarde, um corpo foi encontrado ao norte de Chainbridge. O corpo foi identificado como de um homem chamado Silk. Fontes dizem que Silk estava sendo investigado por prostituição e possíveis vendas de segredos de governo. A polícia afirma que a investigação do caso Silk irá em frente. Das margens do Potomac, aqui é Joyce Pride para o Civil News. Eu não entendo por que não entregou o dispositivo a mim. Ainda pretende vendê-lo? Bom, eu garanto que não pretendo usar um detonador nuclear. Jura por Deus que ainda tem o dispositivo? A única coisa que juro por Deus é pelos 3 milhões que você vai me pagar na entrega. Assim como fizemos negócios antes, Sr. Slade. Meu banco em Zurique fará a transferência direta para sua conta na Suíça. A quantia é muito alta. Então por que hesita? Só posso dizer que tenho meus motivos. Pode ir agora. Não me faça esperar muito. Afinal, quem te convidou? Escute aqui, Sr. Slade. Quero que entenda bem o que eu vou lhe dizer. Pode se ferrar, porque eu não trabalho mais para você. O que me disser está ótimo. Na verdade, eu quero te apresentar uma pessoa. Entendeu? Este é o seu substituto. Conheça Hideo Yoshi, campeão japonês de karatê e full contact. Se um dia incomodar o Sr. Slade, eu arranco o seu coração. Eu acho que não. Me deixa dizer uma coisa sobre o seu patrão. Ele vai se queimar. E o meu conselho é, certifique-se de que não vai se queimar também, entendeu? Tenham os dois um péssimo dia. Sigam. Quero saber onde ele vai e com quem vai se encontrar. Sim. Jake? Bateu na porta? Tinha razão. Odeio admitir, mas tinha razão. Sobre? Aquele canalha do Slade. Entra. Já almoçou? Não. Mas eu vou te dizer. Eu gostaria de almoçar o Slade. Mas o que aconteceu? Eu me demiti, foi isso. Na verdade, eu não tenho nada contra o Slade. A não ser, é claro, pelo que eu vi. É o bastante, Jake. Não, não é o bastante. Eu não tenho nada de concreto. É tudo aparente. E se eu for denunciá-lo sem provas, em público, a minha reputação é que vai ficar prejudicada. Ele vai ficar limpo, é claro. Não tem culpa dos crimes dele. Não, mas sabe o que eu fiz esses últimos 4 anos da minha vida? Protegi esse criminoso. Quem acreditaria que eu não sabia? Joyce, muita gente me admira. Sendo assim, naturalmente, quando Slade cair, a minha reputação também vai junto com ele, não é? Não, se você falar com ele antes. Joyce, por que você sempre faz isso? O quê? Desafiar as pessoas, pressionar. Desculpe. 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 Eu aprendi com Sifo. Ele me ensinou que eu não devia me questionar ou aos outros. Ah, é o mestre de Kung Fu. É. Ensina Shaolin. Estilos de animais e de armas. Por quê? Porque isso sempre me pareceu uma papagaiada sem tamanho. Está me desafiando. Joyce, por favor. Olha o que você fez. Joyce Pride, Grace, oi. Agora? É que eu ia almoçar. Tudo bem. Eu posso levar um amigo? Tá bom, eu te vejo lá. Era minha irmã, ela quer ter uma conversa particular, então eu... Não se preocupe. Queria que almoçasse, mas... Vamos fazer uma coisa, você me convida na próxima, certo? Tudo bem. Aí. É.
Oi, Joyce. Você se lembra do Jake? Lembro, guarda-costa do Smith. É, hora errada. Eu volto depois. Ô, Mickey, você tá legal? Você tá meio... Não, eu tô bem. Até mais. Tá bem. A gente se vê. Me liga, hein? Ela se atrasou. Ela vai chegar. Ela nunca está disponível. Sempre foi assim. Ela vai chegar daqui a pouco. Agora, vamos ver se conversamos sem brigas. Tá bom? Tá bom. Ela chegou. Joyce! Oi. Espere um pouco. Joyce! Joyce! Espere aí. Não fica assim. Por que fez isso comigo? Dá uma chance a mim. Você não devia. Foi ele que pediu. Vem. Oi, Joyce. É bom te ver. Oi. Traga água, sim. Não precisa. Que deseja beber? Eu não bebo. Eu quero um chá gelado. Joyce. Nada, não. Então, todos juntos de novo. Quanto tempo faz? Papai me interceptou em ação ontem. Ela está numa missão perigosa. Eu soube. Com licença, eu tenho que telefonar. Joyce, talvez precisem de mim. Joyce. Fico, sim. Você me assombra. A qualquer lugar ou país que eu vá, lá está você na televisão. Não posso lhe dizer o quanto me orgulho. E lamento a maneira que se sente. Como sabe o que eu sinto? Você não sabe nada de mim. Está dizendo? Você não sabe quem eu sou. Tenta bancar o pai, mas você não me convence. Nunca deu a mínima para mim. Só quer se sentir melhor. Joyce, isso não é juro. Você não conhece toda a história. E nem quero saber. Joyce, não seja ridículo. Por favor, senta. Não vai dar. Joyce, seu Mick, eu tenho uma coisa para te mostrar. Bem assim que possível. Vou fazer um belo jantar. Mas você precisa vir aqui, tá? Te vejo mais tarde. Tchauzinho. Ótimo! Ela chegou. Ah, a fita. Você, de que você está falando? A fita. Cai fora! Ai!
segure! Está bem. Toma! Mas o que é isso? Achei. Uns 20 japoneses me pegaram. Por quê? Eles queriam minha fita. Que fita? Eu espionei Jason Slade e gravei um vídeo. Do que está falando? Eu fiz isso por você, pela sua reportagem. Jason Slade foi enganado pela CIA. Vamos, Mickey, eu vou levar você para o hospital. Espera aí, espera. Não é só isso, não. O cara encarregado, Joyce, é seu pai. Meu pai? É, eu gravei tudo. Só que Slade está com todo o material. Eu vou ligar para Tracy e vou pedir para o Cifo vir para cá, tá bem? Tudo bem, não se preocupe comigo não, vá. Você é um cara legal, Mickey. É. Vamos jantar amanhã, tá? Uhum. Tá. Papai! Papai! Está aqui. Slade, vamos atrás. Papai, vamos. Espero que não seja tarde. Vamos. O que houve, Tracy? Slade raptou nosso pai. Sei onde estão. Vamos. Vamos. Onde está o meu dinheiro? Eu arranco o seu fígado. Não está comigo. É mentira!
Eu quero a minha grana! Está com o governo. Você tem acesso aos fundos, Pride. Vai reaver o que eu perdi. Eu vou escrever uma carta para esse velho. Seu dinheiro já era. Vou acabar com você, miserável! Vou acabar com você! Acabar! Obrigado, Slade. Você perdeu. Pride, eu nunca perco. Perdeu pra mim, Slade. Só ganho tempo. Quando acabar, vai virar churrasco lá fora. Achem-no e matem-no. Nada de armas, imbecis. Eu disse para matar ele, não a nós. Este local está cheio de explosivos. Sim, sim, senhor. Fora antes que seja tarde demais. Você sempre diz que quando alguém lhe paga... Sempre cuida dos seus problemas. Então espero que cumpram o seu dever. Pois hoje, eu sou o problema do Slade. Senhor, deixe eles comigo. Cuida. Eu cuido das garotas. Temos que terminar o assunto. Vamos, garoto! Cuida do papai. Ainda não. Pensou que nunca mais me veria? Veja o que eu farei com o seu pescoço. Acho que não. Nada mal.
está bem? Sim. Vem. Tudo bem? Tudo bem. Mesmo? Eu vou ajudar Tracy. Vá. FBI, agente Bright, prenda este homem por tentativa de homicídio e conspiração nuclear. Leve. Está acabado, Slade. Seus idiotas! Idiotas, não acabou, não! Eu nunca desisto! O papai, vamos! Estão surdos! Jamais acabarão com Jason Slade! Me soltem! Tirem as mãos de mim! Eu nunca desisto! Jamais desisto! Seus idiotas! Estão surdos! Atenção, vamos gravar! Nunca me pegarão! Ah, eu vou gravar. Joss, escute. O envolvimento da agência não pode ser revelado. Todo o futuro desta operação está em jogo. Joss, vem cá. Ah, eu tô legal? Sim. Vamos lá, pessoal. Vem aqui. Vamos. Tudo bem? 3, 2, 1. O que vem atrás de mim é o FBI limpando uma operação que quase pôs em risco a segurança mundial. Foi preso por tentativa de posse de um detonador nuclear, Jason Slade, o controvertido financista. Não está mais no local a agência do governo que expôs Slade. Esta foi uma reportagem exclusiva da Civil News. Sou Joyce Pride. Pronto? Pegou?
Thank you.